Reclamação 4.645 do Espírito Santo, em que é reclamante, Conselho Regional de Farmácia do Estado. Vossa Excelência está com a palavra. Senhor Presidente, trago a reclamação em julgamento. Ministro Sepúlveda pertence, havia deferido a medida liminar. O objeto da ação, o fulcro da ação, o objeto, o interesse da ação fundamental, o que o reclamante pretende, na verdade, é que se manifeste o Supremo quanto à matéria de fundo, submissão ou não ao regime de precatórios nas execuções contra os conselhos de fiscalização do exercício de profissões regulamentares. E, para tanto, se está utilizando da reclamação. Resumo o relatório. Conselho Regional de Farmácia apresenta reclamação contra decisão do juiz da 5ª Vara do Trabalho de Vitória, que, segundo a reclamante, teria afrontado a decisão do Supremo na ação direta 1717, ação direta 1717 e na ação declaratória de constitucionalidade número 4. Sustenta que o Supremo declarou a inconstitucionalidade do artigo 58, caput e parágrafos 1º, 2º, 4º e 8º da Lei 9649, de 98, com fundamento na impossibilidade de delegação de atividade típica de Estado à pessoa jurídica de direito privado, afirmando a natureza pública dos conselhos de fiscalização profissional. Então, alega que ela tem a qualidade de personalidade jurídica de direito público e que o juízo reclamado em sede executiva, contrariando o quanto decidido na AD 1717 e na ADC número 4, determinou bloqueio de ativos financeiros do reclamante. Foi pedido liminar, que foi deferida pelo eminente ministro Sepúlveda Pertence. Houve interposição de agravo regimental. A Procuradoria-Geral da República manifestou-se pela improcedência da reclamação. E eu estou votando, senhor presidente, exatamente no sentido de negar seguimento à reclamação, cassando a liminar anteriormente deferida, as folhas 117, e prejudicado o agravo regimental que a parte reclamada, julgando, negando seguimento à reclamação. Você não conhece a seguimento? Nego seguimento. Por quê, senhor presidente? Em primeiro lugar, não vejo aderência do caso concreto, já estava em fase de execução, não era tutela antecipada, não se aplica a ADC número 4 como parâmetro. E leia um resumo da minha decisão. A reclamação não pode ser usada como substituto de recurso posto à disposição da parte, não podendo valer-se o jurisdicionado da via excepcional da reclamação para se furtar ao trâmite processual legal para a discussão do direito pretendido. Cito precedentes, e não há aqui parâmetro nem com a ação direta 1717, nem com a DC número 4. Na verdade, o que quer o reclamante é dizer que os conselhos não se submetem à execução, e sim que eles teriam que se submeter ao precatório. Ao fim e ao cabo, é isso que se pretende nesta ação. Mas como eu não vejo sequer presentes os pressupostos de cabimento da reclamação, eu estou negando seguimento a ela e caçando a liminar. E julgando prejudicado o agravo regimental contra a liminar deferida. Nunca decidimos essa matéria, né? Quer dizer, para vir persalto ao Supremo para questionar se ativo pode ser bloqueado ou não, se pode haver penhora, forma de execução quanto à autarquia corporativista, nós nunca decidimos isso. Nós decidimos que deveria passar pelas instâncias ordinárias. Pois é, porque senão não vão chover reclamações. O conselho de autarquia para esses conselhos federais está muito precarizado. Que autarquia é essa? A Constituição não prevê esse tipo antes, de autarquia. Antes, que não tinha uma, que é. Não entrava num encaixe doutrinário, era chamada sui generis. Hoje não. Agora é especial. Porque a Constituição, quando fala de autarquia, o faz no âmbito da administração pública. É uma modalidade de administração indireta. De qualquer forma,
mas vir até aqui. Nós essa matéria para admitir reclamação. Por isso que eu estou caso de não conhecer. Eu estou negando dizer, não está conhecendo a reclamação. É melhor não dizer, não conhecer. Jogar improcedente aqui é mérito. É mérito já. Porque, é mérito, porque ele teve liminar. Respeito à decisão. Não, que já teve decisão liminar. Já teve. Então, não se pode não conhecer, porque já foi conhecido. É mérito, eu não vou jogar improcedente. Tem que fazer isso. Jogar improcedente. Os argumentos são os mesmos. Jogar improcedente. Os argumentos são ausência de parâmetros. Teríamos uma outra espécie para utilizar esse órgão de procedência do pedido formulado para reclamação. Mas ela já seguiu. A gente nega o seguimento para não seguir para o colegiado. Já seguiu. Já seguiu. Está bom, o relador concorda. Não jogar improcedente. Todo mundo. Essa especial, aqui, especial está precisando de uma revisitação. Revogado a liminar e prejudicado a grave regimental, tudo por votação unânime.